E aí galera, beleza? Então começando aqui, ó. Vamos lavar esse carpete aqui. Vocês viram no último vídeo aí? Falei que esse aqui era o próximo, ó. Ele já tá aqui no jeito já pra ser lavado, hein? Aí depois eu faço a instalação dele aí. Vamos nessa. É o seguinte, galera, agora é o seguinte, galera. Eu vou vir com a VAP batendo tudo aqui. Como ficou aí? Aproveitei geral.
E rapaziada, voltando aqui, ó. Lavei os tapetes aí, ó. Agora eu vou dar uma lavada no carro aqui, ó. E tá bem sujo de novo, hein? Aqui, ó, esse carpete aí. O carpete tá bem velhinho aí. Vamos dar um jeito, né? Pingando aí. Agora é a vez do palhão aí. Fechou? Rapaziada, mais um vídeo aí concluído aí. Zoeira, hein? Fechou? Olha o jeito que ficou, olha. E rapaziada, voltando aqui, ó. Então eu percebi uma coisa, enquanto tava lavando o carro, por fora aqui, olha aqui. Percebi o seguinte, ó. É por isso que tava, por isso que enferrujou tudo aqui, ó. Onde tá vazando a água ali. A água cai ali, ó. Cai tudo aqui dentro e enferruja. Por isso que deu essa coisa toda aqui. E esse aqui vai ser o mesmo caminho, ó. Tá úmido. Todo úmido aqui, ó. E tem um buraco aqui também, ó. Eu tenho que dar um jeito nesses buracos aí. Tem que ver como vou resolver isso aí. Por enquanto que eu não tenho nada, vou ter que colocar um pedacinho de pano, alguma coisa, né? Pra eu não vir tudo a água pra cá. Eu acho que ele tinha pelo menos um plástico igual esse aqui, ó. Entendeu? Aqui os outros ali tudo tem, ó. Só daqui que não, ó. Daqui e esse lado aqui também. Embaçado, né, galera? Pior que agora não tem nada pra colocar aqui. Vou dar um jeito aí. Então, galera, vamos começar logo essa montagem aqui, já tá escurecendo já. Fechou.
Isso aí, rapaziada. Deu trabalho, mas foi, hein? Olha aí como ficou. Aí, ó. Ficou limpinho. Isso aqui, ó, já esfreguei pra caramba, não sai. Mas, ó, como ficou. A diferença, né? Bom, vamos terminar agora com as pecinhas, né? Esquecendo aí, rapaziada. Esse aqui é um alarme de trava. Segredo, né? Quer dizer, tem que dar um jeito de colocar ele aqui. E aí, rapaziada, então, começando a escurecer aqui, ó, vou fazer um trampo rápido aqui. E vamos jeito. E aí, galera, como ficou aí? Já montadinho no esquema. Agora vamos vir com as montagens aqui do banco da frente. Então, galera, a parte mais difícil é encaixar isso aqui, ó, o banco. Esses vão aqui, ó. Eu vou encaixar aí e já volto aí, ó. Então aí, rapaziada, ó, ficou assim então o carro, ó. Limpinho. O carpete agora tá bom, hein? Ficou limpinho também, só os pedais tem que dar uma lavada. Aí aqui é só apertar os parafusos. Ali também tem que apertar os parafusos. Isso aí, rapaziada. Serviço finalizado aí com sucesso. Tá secando os tapetes aqui, ó. Essa noite deu uma boa de uma neblina aqui, ó.
Bom, é isso aí, galera. Tamo junto. Falou, é nóis.